árvores caídas, carros amassados, paredes no chão, 350 casas destelhadas, estragos na rede elétrica. A prefeitura calculou o prejuízo em 9 milhões e 300 mil dólares. Este foi o saldo negativo deixado por um tornado que passou por Ribeirão Preto no dia 14 de maio a 125 km por hora. São imagens que ficaram na memória dos moradores da cidade, mas que ninguém gosta de lembrar. A maior vítima da tragédia abrandou a lembrança, reconstruindo a casa que desabou e matou a mulher e um filho. O pedreiro José da Silva ergueu uma nova casa com a ajuda da prefeitura. Agora, ele trata de acomodar os pertences e a vida que recomeça. O teto deste prédio caiu inteiro. O azar é que a empresa trabalha com vidros. Prejuízo de 800 mil dólares. Há um mês, o trabalho de rotina anda lado a lado com a reconstrução. É um momento que todo mundo se dá as mãos. É uma coisa que realmente me deixou assim até... Olha, eu não esperava o apoio que nós tivemos naquele momento. Foi um momento que todo mundo se deu as mãos e a gente sentiu que todo mundo se dando as mãos foi uma força muito maior, entendeu? E, olha, tá. É vida nova. Raízes pequenas para o tamanho do tronco, as 80 árvores atingidas pelo tornado estavam ameaçando cair sobre os barracos da Vila Monte Alegre. A derrubada dos eucaliptos foi apenas mais uma tarefa do Corpo de Bombeiros. Eu acho que todo integrante do Corpo de Bombeiros de Ribeirão Preto, o sentimento que flui mais nele é do dever cumprido. Muitas árvores que não caíram ou não precisaram ser cortadas ficaram assim como esta, completamente desfolhadas. O tornado fez todo esse estrago justamente na época em que as folhas caem. Foi um outono forçado que a natureza tratou de corrigir. E agora o verde está renascendo em Ribeirão Preto. As folhas estão brotando e ressaltam o contraste com os troncos. Eles ficaram marcados pelo granizo, indicando de que lado veio o tornado. Um tormento enfrentado de frente por uma população inteira, por uma cidade que lutou para apagar as marcas da tempestade e continuar com a imagem de Terra do Sol. Para alimentar 600 desabrigados. Segundo os meteorologistas, o temporal que atingiu a região foi de rara violência. Uma frente fria chocou-se com a massa de ar quente que cobria a região norte de São Paulo. A diferença de temperaturas em torno de 20 graus provocou a formação de uma linha de chuva muito forte. As nuvens começaram a circular a uma grande velocidade. Formaram-se então vários tornados que atingiram até 100 km por hora. Seguiu-se uma chuva de granizo que durou 10 minutos. O fenômeno provocou grandes estragos. Telhados pendurados nos fios da rede elétrica. Grandes árvores arrancadas do chão. A força da natureza foi capaz de desafiar a lógica e criar um cenário de ficção em Ribeirão Preto. O clima no interior de São Paulo é muito parecido com o do Nordeste. Faz calor na maior parte do ano. Mas hoje, a região de Ribeirão Preto amanheceu com ares de Serra Gaúcha. Muito frio, um vento gelado e o chão assim. Branquinho, coberto por uma grossa camada de gelo. É uma imagem rara, algo que jamais se viu por aqui. Sem dúvida, uma bela paisagem. Mas todo esse granizo provocou grandes estragos. Um passeio no meio das lavouras foi suficiente para os agricultores terem certeza do prejuízo. O gelo que queimou plantações virou armadilha nas estradas. Este carro capotou depois de deslizar no asfalto escorregadio. Uma imagem chocante. Milhares de andorinhas mortas no estacionamento da rodoviária. Mergulhada no caos, a cidade parece ter sido alvo de um ataque aéreo.
Como é que foi? De repente, sabe, nós estávamos assim, em casa, tomando cerveja, parecia assim um avião que veio assim, sabe quando o avião aterriza? Em 40 anos eu nunca vi uma coisa dessa. Mais de 5 mil casas e prédios foram danificados. Uma das maiores indústrias da região ficou sem telhado. Neste prédio, bem no centro da cidade, um andar inteiro foi destruído. Neste local, cerca de 200 pessoas participavam de uma animada roda de pagode, quando, de repente, a chuva de granizo fez o teto desabar. Apesar do susto, ninguém ficou ferido. Para mim, o mundo estava se acabando. Aquilo era um barulho que parecia que os ouvidos da gente iam estourar. As maiores vítimas foram os moradores das favelas. Muitos barracos desabaram. 3 pessoas morreram soterradas. Mas a tragédia poderia ter sido ainda maior. A parede deste depósito foi parar no chão, derrubada pelo vento. No meio das ruínas que ficaram, um carro, o que sobrou dele, e uma história de sorte e de azar. O motorista decidiu estacionar neste local exatamente para esperar o temporal passar. Quando a parede começou a cair, as 4 pessoas que estavam aí dentro, pai, mãe e 2 filhos, só tiveram tempo de sair correndo. Eles se machucaram, mas por uma questão de segundos, conseguiram escapar da morte. A situação é tão grave que o governador Luiz Antônio Fleury Filho veio ver de perto os estragos e anunciou verbas de emergência para recuperar a cidade. A prefeitura calcula que 600 pessoas ficaram desabrigadas. O ginásio de esportes do município virou abrigo de emergência. Ribeirão Preto vive um momento dramático. 30% dos moradores continuam sem água e energia elétrica. Com os semáforos desligados, o trânsito está sendo orientado por soldados do Exército. E a Polícia Militar está de prontidão para evitar saques. A cidade, considerada a Califórnia brasileira por causa de sua riqueza, não teve outra coisa a fazer senão arregaçar as mangas e trabalhar para recuperar o que foi perdido. E hoje faz exatamente 20 anos que Ribeirão foi atingida por um vendaval que ficou na história da cidade. Tornados e vento de mais de 100 km por hora deixaram 5 mil casas e prédios destruídos e marcas eternas na memória dos moradores. Em busca de uma visão panorâmica, subimos ao topo de um prédio no centro para mostrar Ribeirão Preto. Do alto, a cidade parece até mais bonita. Mas não era esta a imagem que se via há 20 anos. No dia 14 de maio de 1994, Ribeirão Preto foi abalada por um terrível vendaval que marcou a história da cidade. Imagens aéreas feitas na época mostram os estragos. 5 mil casas e prédios foram atingidos. O último andar do Hospital São Paulo ficou em ruínas. No Clube Mogiana, toda a estrutura veio abaixo. O baile com quase 200 pessoas, por sorte, terminou sem feridos graves. Maior desespero, parece que o mundo está se terminando, tudo se apagou. O vento atingiu 100 km por hora. Depois veio a chuva de granizo. 60% dos bairros ficaram sem energia. Nunca vi isso. Pensei que ia morrer na hora. Barracos na favela desabaram. 600 pessoas ficaram desabrigadas. Parecia um míssil que estava atravessando a casa, assim. Foi horrível. Eu ainda estou nervosa, estou assustada. 3 pessoas morreram. Este homem perdeu a mulher e o filho de 12 anos. Onde estava seu filho, garotinho? No quarto. Estava ele e a mãe dele e eu entrei para trocar de roupa. Seu Éden até hoje não conseguiu esquecer a cena da avó de 87 anos encontrada soterrada no quarto da casa. Eu pulei a janela, não dava para ver nada, aí deu um raio, clareou. Aí eu vi ela deitada no chão e uma vigota do terra em cima dela, assim, atravessada, e a cera em cima, né? Na rotatória da Avenida Mincalil, onde hoje funciona uma concessionária, existia um depósito de materiais de construção que ficou totalmente destruído. Nós tínhamos aqui um prédio de 15 mil metros, 10 mil metros de telhado, tinha ido tudo para os ares. Né? A síndica e o zelador do edifício Minas Gerais estavam no prédio quando o vento começou. Parecia que o prédio ia cair. Tudo voou? Tudo, janela, porta, sacada. O zelador conta que o vento foi tão forte que arremessou o porteiro para o outro lado da rua. Ele saiu correndo. Conforme deu o vácuo do vento, jogou ele lá naquela grade do prédio vizinho. O senhor até se emociona de lembrar. Nossa, é muito. Muito emocionante. Para mim é um prazer estar aqui junto com esse povo todo esse tempo e ver tudo normal, perfeitamente no lugar.